anos ela não tomou e eu salvo vídeos. Escreva em ti, meu amigo. Não são notícias boas, são más. Pergunto-me o porquê de ser eu a passar por isto tudo. Será que sou eu a culpada? Será que sou eu que faço com que toda a gente reaja assim perante mim? Já viste? Até os meus pais, e eles, aqueles que me trouxeram ao mundo, até eles dizem que a culpa é minha. Já fiz queixa à direção da escola. Mas eles dizem que não há nada a fazer, que provavelmente fui eu a causadora de tudo isto. O que é que eu faço? Já tentei pedir ajuda. Já tentei fazer com que me ouvissem e que parassem de fazer isto. Mas tudo e todos me julgam. A minha turma. Essa é a pior. Riem-se de mim mal eu entro. Fazem troça de mim dias, dias e dias a fio. Nem nos intervalos eu estou sossegada. Até as professoras, por vezes, mandam bocas que não deveriam fazer. Já não sei mais o que fazer. Porque
Porquê é que tudo isto só acontece a mim? Porquê é que os meus pais não me apoiam? Porquê é que eu tenho de errado? Porquê é que sou eu? Porquê? Porquê é que isto tudo me acontece a mim? Já estou farta disto tudo. Eu não fiz nada de mal para que me façam isto. Eu não fiz nada mesmo. Não mereço que me façam isto a mim. Porquê? Já venceu. Obrigado por toda a força, por me falares, sinto-te presente. A tua voz da guarda no céu e estrelas milhares. Olhares absorvem tua imagem na mente, consciente. Partem, seres que nos deixam. A desilusão rouba-nos energia, mas na realidade são essas pessoas dentro de nós que nos dão o verdadeiro apoio nesta longa caminhada. Levo a minha mente.